Olá, pessoal. Vamos na nossa aula 13, conversar mais um pouco sobre titulações. Né? Vamos hoje falar bastante das, da titulação de neutralização. Né? Titulação, né, ela, a química analítica clássica, ela não se faz sem titulação. Então, tem várias aulas que nós estamos discutindo sobre titulação. Vamos discutir essa aula e mais a próxima sobre titulação. Devido à importância né, da química analítica de soluções. E lembrando que até os anos 60, né, não se fazia outra química analítica que não fosse de titulação, né? ou era de precipitação, volumétrica, você tinha que fazer a titulação. Essas eram as ferramentas né, que tinha. Hoje, como eu disse, é isso, a titulação é um processo muito utilizado, mas não é. Na bureta, quando é feito em larga escala. Em pequena escala, continua sendo feito, numa bureta, né, para fins educativos é, ou para determinações é, simples é, simples no sentido de pouca amostra, né, não uma grande quantidade ela é feita é, nesse é, processo. Então, vamos falar hoje né, de titulação de neutralização. Né? porque você ter uma reação de neutralização. Por que a importância dessa reação? Ela pode ser tanto volumétrica como gravimétrica. Né? A reação de neutralização né? são reações que você vai ter com hidróxido de sódio, basicamente, ou hidróxido de bário, mas enfim, hidróxido. Você vai ter o hidróxido livre que você vai titular, ter os cálculos e ter essa precipitação ou essa reação de viragem, que é aquela simplesmente na mudança de cor que nós temos, né? Bom, então, é por que a importância, né? O hidróxido de sódio ou bário ou potássio, mas principalmente o sódio ou o potássio são soluções estáveis, fácil de você padronizar e Determinar a concentração exata né, na determinação de ácido. Os ácidos né, têm uma importância né, grande, que vão né, da agricultura, da saúde, do meio ambiente e muitas outras áreas. Né? E, então, se fez da titulação de neutralização um importante, uma importante ferramenta. É, analítica, né, envolvendo precipitação de hidróxido. Geralmente, o hidróxido produz né, KPS. O que, que são KPS? É a constante do produto de solubilidade, extremamente baixa. Que, como eu já disse em aulas anteriores, quanto menor esse KPS, né, mais sensível ele é, mais seletivo ele vai ser né, na, da grande maioria. Dos compostos de uma solução. Então, por isso né, que a neutralização utilizando hidróxido tem essa importância. Né? E aqui nós temos, né, por exemplo, uma padronização né, de ácido forte, que comentamos alguma coisa já na aula anterior. Né? Aqui nós temos o que? Dois pontos né, de viragem o que, que significa você ter uma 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 reação né de titulação onde tem dois pontos de viragem nesse caso né nós estamos fazendo o que né a titulação do carbonato de sódio e como nós já vimos na aula anterior né, nós temos os dois pontos de, de viragem né, porque nós temos dois hidrogênios é, ionizáveis e você vai ter esses dois é, esse formato, né? Como eu já mencionei, né? Quando você tem né? é, essas formações né? é, de mais de um elemento, você não tem aquele gráfico tão bonitinho, né? Mas você tem ele nítido, né? Que é essa região, né? Onde é possível você, como se traçar uma reta, né? E ter um, uma parte que a, que a reta passa na curva, né? bom então né o carbonato de sódio né por, ele é muito utilizado também tanto você pode usar né o carbonato de sódio como padrão primário ou como uma, ou a base como padrão primário né. carbonato de sódio é um padrão primário que está disponível barato e que tem alta pureza né ele pode ser tanto obtido comercialmente ou facilmente obtido no laboratório, onde você pega e, e numa uma estufa, é, uma mufla simples, né, em qualquer bom laboratório vai ter, você vai conseguir preparar ele né, e ter ele com outra pureza aí dentro de um curto espaço de tempo. Na realidade, você compra ele e sempre você faz a garantia dele. Né, como é, fazendo esse processo né, de secagem. Bom, então, voltando a falar né, do hidróxido de sódio, né, ele é uma base mais utilizada né, no preparo de soluções padrões, né, embora temos os outros, né, essa padronização sempre é requerida. Né, o que essa padronização, que não é a primeira vez que eu falo? É você aferir a concentração, você faz uma solução de hidróxido de sódio, né? Você está partindo do princípio que você fez 0,1 molar, por exemplo, essa solução. Mas quem garante né, que não tem erros é, é né, nesse preparo, né? Quem garante que a amostra não veio com impureza? Né? A amostra que eu digo, a amostra padrão do hidróxido de sódio, onde você pegou né, os, os pellets de sódio, de, de hidróxido de sódio, para preparar né, a solução. Né? O que nós chamamos comumente de soda cáustica, se aquela soda cáustica estava realmente pura. Né? Então, depois, para ter certeza, você vai, antes de fazer a sua determinação você vai fazer a titulação do hidróxido de sódio para aferir a real concentração dele que nunca vai bater exatamente com aquela que você calculou para fazer e aí essa determinação né, que nós chamamos essa padronização essa concentração que você determina a real é que você vai utilizar para fazer os seus cálculos né? então e isso você faz, né? não é só com o hidróxido de sódio. Quando você vai usar um ácido, né? também você faz essa, essa titulação do seu padrão primário, para depois partir para a solução real, que é aquela amostra que, que você preparou ou que, te, ou que prepararam e mandaram para você, para você fazer a determinação, né? Então, o processo, ele não é tão simples, né, assim, de você ir lá e, do jeito que é explicado, parece que simplesmente você faz uma solução e vai lá fazer uma determinação, né. Não, você tem que ter esse processo de documentação. Lembre da primeira aula, né, todas as etapas que você tem que fazer e documentar. Aqui você tem que documentar, né. A sua solução padrão. Bom, né, sabendo a pureza exata desse padrão primário, né, no caso da base, você vai seguir esse experimento. Né? Mas tem, nós temos que cuidar dos interferentes. O hidróxido de sódio tem os seus interferentes e não são poucos. Né? O principal dele é o dióxido de carbono, que vai é né, Formar, absorver né, nessa solução padrão. Por isso que nós temos que usar a solução o mais, que nós chamamos o mais fresca possível. né, Preparar e ir lá fazer. Dióxido de carbono está na, na, no, no ar. né, Você faz a solução, falar ah, eu vou adiantar para fazer amanhã, é, amanhã cedo, eu vou fazer hoje a solução para amanhã estar pronta. Isso não é uma uma boa estratégia, porque você, ao deixar, mesmo que você deixa bem tampado, você tem uma contaminação com o dióxido de carbono, né, o CO2 que está na atmosfera, né, e ele vai sendo absorv absorvido do, e vai levar né, erros sistemáticos né, na, sua, na sua análise. Né. Então, e consequentemente, o indicador, nós já discutimos, é. Não vamos é, entrar em nova discussão. Né? Agora pensando né, na precipitação né, de cátios né, como com hidróxidos, né, porque você vai ter o hidróxido que vai é uma hidroxila que ela vai reagir principalmente com metais, cátios, e ela vai formar o hidróxido ou os óxidos metálicos, né? Nós vamos ver em detalhes essas reações né, quando nós vamos discutir as separações de cátions e ânions em laboratório, né, é, Do ponto de vista teórico, né, Mas as reações que nós fazemos de, de é, titulação para determinação dessas espécies, né? Todos os cátions aí, principalmente os cátions da família 2A. Né? então é, esse processo né, né, ele é um processo relativamente complexo embora parece simples né, mas ele também tem que seguir uma estequiometria e ter também né, uma, é, cuidados como esses que nós estamos discutindo até agora bom a, a, a titulação, partindo de hidróxido de sódio, né? como eu já disse, ela tem uma importância na química analítica e uma vasta gama de aplicações. Né? Por, por exemplo, em processos de tratamento de água. Né? Até agora a gente tem mostrado a titulação, né? os processos, as reações... Né, aí de ácido de base pensando na, na, simplesmente num processo analítico né, de você fazer uma determinação mas nós temos que pensar que a extrapolação dessas reações né, de neutralização principalmente ela, ela tem amplas aplicações né, é, é, não só no sistema micro de laboratório mas também em sistemas macros. Né? E você tem o que? Os processos de tratamento de água para o consumo humano, todo ele baseado na precipitação por hidróxido, que vai fazer o que? Né? Como eu disse, os hidróxidos produzem com espécies inorgânicas, é, com pequenas quantidades de espécies inorgânicas, ele vai formar o precipitado. E espécies inorgânicas, né, uma água do rio é bastante abundante. Né? Você tem que remover essas espécies abundantes na água para é, facilitar o processo né, de filtração dessa água. Então, toda a água né, de um consumo humano, primeira etapa de filtração, é o quê? Você basifica essa água né, com hidróxido e forma-se um uma camada de precipitados, que são os íons inorgânicos, que não tem utilidade. Né? Em grandes concentrações, sim, nós precisamos de, de, se nós olharmos um rótulo de água, né, você vai ter uma série de íons inorgânicos, mas tem a faixa de tolerância. E geralmente a água encontrada em um rio tem altas quantidades né, De deles. E você tem que fazer uma remoção do mesmo para o consumo humano. Então são exemplos, né, da importância e da dimensão da neutralização, né, de, é, de, de via, né, os hidróxidos. Né? Então essa consequentemente você entender, né, a extensão, né, o conceito, né, de hidrólise, de tampão, né. E suas aplicações no processo de separação, quando eu estou falando da água, né, eu estou falando de um processo de separação macro, né, não uma separação em um filtro, mas é um processo de filtragem. Né, nós temos que ter esse controle de acidez né, e de basicidade do, da, das reações para que nós possamos né, obter é, as separações. Nós vamos ter uma aula ainda sobre separações de compostos em via. É, em, em, em não separações né, via filtro, mas que nós vamos discutir né, reações de é, via é, hidroxilas, né, via hidróxido. Bom, então em química analítica, né, o reagente né, hidroxila, né, ele tem uma importância e a natureza desse equilíbrio de hidróxido Deve ser entendida com né, uma certa profundidade devido à sua ampla é, é, gama de aplicações, tanto e também é, eventos indesejáveis. Não é só a precipitação via hidroxila, é algo positivo. Tem uma grande gama de aplicações positiva, mas ele também tem é, determinações, é, ocorrências que são maléficas. É, eu vou colocar né, informações né, na página para é, leitura complementar, onde vocês vão ver é, situações indesejáveis né, de formação de hidróxidos. O reagente né, hidroxila, né, ele ele não é seletivo, né? se você, ele praticamente precipita uma grande gama de íons inorgânicos, íons que têm né, cargas geralmente cargas do, é, mais dois né, aonde ele vai formar né, e também mais três em alguns casos formar né, os hidróxidos. Né? Os hidróxidos têm uma grande Gama de ocorrência, porque a maioria dos hidróxidos metálicos tem KPS baixos, como eu já disse, forma se rapidamente, né? E muitas vezes de difícil reversão, né? E ele está presente em todo o sistema, né? Acoso, né? A água fornece 10 a menos 7 molar de hidroxila. Lembrando que a água é um solvente universal, então você também tem essas problemáticas da das reações de hidroxila. Então, ele é, o entendimento né, da reação do hidróxido nas suas mais diferentes vertentes se faz in, necessário para o entendimento né, da química. Né? Então, precipitação de hidróxido pode ocorrer em amplos intervalos de acidez, não é um, um, um intervalo específico. Né? Ele pode ocorrer, às vezes, até em regiões ácidas. Né? em altas concentrações, baixas concentrações, né? em regiões em pH elevado, claro né, que a hidroxila vai favorecer ainda mais ainda, né? mas então ele não tem seletividade nenhuma, né? mas tem essa, essa grande faixa aí né, de ocorrência. Isso é bom isso, e pode ser ruim, né? tem as, depende do aspecto que você vai é, olhar. Né? Então, esse comportamento do reagente hidroxila, né, como eu disse, ele pode ser utilizado pela é, visualização de vários cátios, como nós vamos ver na aula específica de separação né, de cátios, que nós chamamos de marcha analítica, né, que ainda é muito utilizado na determinação de íons é, inorgânicos né, e. Tem um papel importante na química analítica de contribuição né, e de formação desses compostos, é, chamados os hidróxidos de metais, hidróxidos eh, dos semimetais né? e de também espécies orgânicas. Bom, isso era o que eu tinha para falar na aula de hoje sobre a titulação em via. É, neutra e consequentemente a extensão da reação né, de, dos hidróxidos e a sua importância, onde foi possível disco, é, discorrer algum dos, dos pontos importantes. Muito obrigado. E era isso a mensagem. <faz -se>